Já está. Agora ver se dá para meter-nos na luta. Tenho uma luta. Não tenho a Marauder. Os gajos matou os dois. Espera para o gajo. Não tem nada a ver. Matei nada, aí nada. Reposiciona, anda. Eu só tenho bueno um deles. Que agora estava. Já o meteram down. Foi aquele cabrão que anda aqui a ganhar kills, onde é que ele está? Aqui em cima, à esquerda. É isto? Foda-se. Não, não, não. Não, não. Puta merda, pá! Me parto este jogo. Caralho, porra. Apanha as minhas cenas. Chupa-nos, vinguei-te. Que cabrão, mano. Bem, está bem muito bom. Está bem. Bem. Está lá mais um gajo, está mais um gajo. Tá, tá. Aonde? Está atrás da cerca. Aonde? É para a direita, tens alguns colegas numa das casas. É. Yeah. Não é essa casa, é a outra a seguir. Já estava ali. Aí à esquerda agora. Com certeza. A pessoa já olhou, mas aqui nesse lugar estava aí. O que eu quero ver, mas não quer morrer. Tem quatro! Acho que há uma combat shot. Este é Riot. Não, do outro lado não é verde. Fiz uma mochila grande. Ah, não começa. Está a tomar. Põe a mochila grande. Ok. É para mais balas. Tem um colete. Yeah, nice. Very nice. Onde é que eu larguei a scout? Arrasar por todo um carro. A equipa não está mal. 20, 30.
Calma, malta. Com certeza. Posso ser? Sai, pá! Porra! Gás. Porra, é o caralho. Vê lá o que é esse carro que está aí aqui. Ah, isso está bom. Isso que é uma merda. Pá, pá, sim, é uma merda, mas... Quer que me encontre com o H? Ao menos está em bom estado. Que é uma moto, de certeza. É. E aí eu pensei assim. Foi um carro grande. Não, não, não é ele, não é este que está no mapa. Isto não está no mapa, não, isto não teria luz. Está a 92,48. Aquele carro tinha muito mais gasolina. E lá qual é que é o luz? No moto. Não sei, mas talvez é muito. Está, mas é já tem tanta coisa boa. Mas eu tenho um pouco. O quê? Um capacete de bom. Pode ser que tenha um capacete de bom. Já é combate. Eu vou manter este carro, pois sei que isto não está muito fora. Volto aqui se precisar de outro. Já está com um... do carro. Hã? Vou tentar, vou tentar fazer isso. Nessas pedras, metes o carro de um lado. Está, não está na zona. Não está na zona. Então, tem quanto o carro a uma árvore e fica dentro do carro lá. Só olhar aqui um bocadinho para aqui. Ok. Filha da puta! Atrás! Jogo estúpido, pá! Não. Só uma equipa. É um 40.
essa pedra pode vir a ser boa. Vi tá a equipa, já vi. Muito mal, e agora nem a shotgun tenho posto. M40. Sete. Ainda está viva, pô. Está ali, já os vi. Man of the match, Jet Stadium. Ó rapazito que está sozinho, nós temos nos unir, pá. Ele está aqui, é este. É este bacana. Eu não estou a fazer nada. Não, é só como. Não estou a fazer nada, meu. Eu estou sozinho, está a descansar. Tentou mandar o RPG, filho da puta. Não, rapaz, temos. Vai lá para o fundo. Temos um. Estou atrás do carro e deixa aqui a subir. Estou atrás do mar, não é? Já vamos para um pouco. Vai para aquela árvore ali, esquerda. Nice! Ficou bom. Acho que ele está atrás daquela pedra, não é? Olha lá. Não, já ouvi, já ouvi. No fundo. O que é que ele tem? Eu preciso perceber. Eu acho que ele tem 40, vê se está a voltar mesmo. Já está. Ele é que tem de avançar? Let's go! Eu tenho que matar 7? 6. 6? Acho que sim. Foi o gato, puta miséria.